Churrasco, espicha, come pão com lagartixa. Escuta, rabo e curta, quem reclama, rabo e cama, come pão com taturana. Oi, crianças lindas! Estou com muita saudade de vocês. Eu vou dar um abraço aqui, ó, nesse ursinho, como se estivesse abraçando vocês, tá bom? Ó! Vocês estão com saudade da professora? Eu também estou com muita saudade de vocês. Estou sentindo falta de vocês. Estou sentindo falta da foto de vocês, fazendo atividades. Mas aqueles que já estão mandando fotos estão de parabéns, tá bom? Você que ainda não mandou uma foto sua fazendo atividade, clica aí com a mamãe ou com o papai e manda pra mim, tá bom? Um beijo pra vocês. Vamos fazer as nossas atividades de hoje. Pega o seu livro na página 164, porque eu vou ler um poema bem legal. E depois a mamãe vai ler aí com o papai pra ajudar você a fazer essa atividade bem legal, tá bom? Página 164, tem um poema bem legal. Mas antes, eu vou perguntar uma coisa pra vocês. Como seria se os animais usassem sapatos? Você já viu algum animal usando sapato? O seu cachorrinho aí, o seu gatinho, o seu passarinho, ele usa sapato? Não, né? Os meus cachorros não usam sapatos, não. Nem meu papagaio também não usa sapato, não. Deve ser estranho, né? Mas o poema diz assim, olha. Todos querem sapatos como dos ratos. Tá vendo os dois bichinhos? Os ratos usando sapatos. Todos os outros bichinhos também querem sapatos como dos ratos. Patos de sapatos? Ave de rapina vestindo botina? Botina para o sabiá da esquina. Deu a louca até nos cães e gatos. Todos querem sapatos. Nossa, que estranho, né? Dentro deste poema, você vai procurar essas três palavrinhas aqui, ó. Gatos, patos e ratos. Você vai procurar essas três palavrinhas e vai pintar. Tá bom? O que será que essas palavras têm de parecido? Gatos, patos, ratos. Elas combinam, então elas rimam. Gatos rima com patos e rima com ratos. Nossa, que legal! E quantas letras tem cada uma dessas palavras? Você vai contar quantas letrinhas tem e vai colocar o número lá embaixo na pergunta. Ok, turminha? Agora, imagine como seria se uma aranha ou um polvo usasse sapatos. Nossa, seria muito estranho. Eu abri a minha janela, eu vi uma aranha lá fora. Imagine se essa aranha usasse sapatos. Você já viu uma aranha? Pequena, grande? Já viu? Eu já vi. Então, imagine se essa aranha usasse sapatos. Olha só essa aranha e esse polvo. Quantas perninhas será que tem esta aranha? Conte aí. E quantas perninhas será que tem esse polvo? Conte. Você vai desenhar sapatos para esses dois animaizinhos, tá bom? Depois que você desenhar, você vai contar quantas patinhas tem a aranha e colocá-la, colocar o número nesse espaço. Quantas patinhas tem o polvo e colocar nesse espaço o número de quantidade. Ok, turminha, esta é a nossa atividade de hoje, página 164 e 165, tá bom? Um beijo para vocês.
E até a próxima aula. Tchau.